2016, o tempo médio de espera de navios para atracar em portos brasileiros aumentou 78%. E é de 18 dias o tempo médio de demora de exportação do produto brasileiro em contêineres saindo do Porto de Santos. 18 dias. Em Hong Kong, a média é de 5 dias. Os dois últimos itens. Uma forte elevação nos preços da energia, mas por uma opção ideológica, olha o Foro de São Paulo aí, e fidelidade aos companheiros da América Latina, né, o somatório das pobrezas, segundo eles, vai ser igual à riqueza, o país mantém-se vulnerável ao fornecimento de gás boliviano. E, por fim, na área da economia, temos que mencionar a extrema estatização da economia, não só pela existência dos gigantes federais como Petrobras, Banco do Brasil, Caixa Econômica, BNDES, empresa de Correios e Telégrafos, a nova estatal que o Lula está pretendendo criar para explorar o pré-sal, que vai sair mais cara do que a Petrobras, mas também pelo excessivo número de empresas pertencentes aos governos estaduais e municipais, e pelo fato de que mais de 60% do nosso PIB está ligado ao Estado. Em suma, simplesmente não existe economia de mercado no Brasil. Nós já descobrimos, foi um avanço, nos últimos 15 anos, que existe uma coisa chamada economia de mercado, que vivíamos no mercantilismo, com 200 anos de atraso. Hoje nós sabemos, tentamos participar dessa economia, mas o Estado não deixa. Repara, não é uma crítica só ao governo atual, é uma crítica ao Estado brasileiro. Então é uma triste realidade. A segunda realidade do Fogler é uma triste realidade. Depois de tudo isso que eu citei, alguém ainda pode duvidar de que a nossa liberdade e a soberania do território nacional, inclusive, eu falei dos índios, dos quilombolas, estão sofrendo ameaças internas e externas? Quando o sistema ético-moral, que é o que deve sustentar as ações econômicas e políticas, está contaminado, e a massificação contém no seu bojo a contaminação do sistema moral, como disse o Ortega y Gasset, não é que se queira substituir uma moral antiga por uma nova moral, simplesmente o homem massa, ele rejeita qualquer princípio moral. Isso é que preocupa mais ainda, né? O que causa grande preocupação é que depois de décadas de um bombardeio muito competente contra os edifícios morais, esse mal acabou se transformando para a maioria dos cidadãos num fato natural, num fruto da modernidade. Então eu finalizo dizendo que, do meu ponto de vista, é dever de qualquer pessoa de bem lutar contra tudo isso. A primeira coisa que eu acredito que devamos fazer é lutar pelos valores éticos e morais, pelo que nós podemos chamar de tradição. Só assim nós vamos poder, vamos dizer, desenvenenar a economia e a política. Só assim os empresários nacionais vão poder exercer a sua função, que é a de produzir, gerar empregos e colocar o país para crescer. Não adianta festejarmos um crescimento de 4%, 5% do PIB, enquanto a China cresce 9%, a Índia cresce 8%, a Rússia cresce outros tantos. E nós devemos lamentar o tempo que nós estamos perdendo. Mas uma mensagem de otimismo, né? Afinal, o Brasil é grande demais e nenhum governo, nenhum foro de São Paulo vai conseguir destruir, desde que as pessoas de bem, imbuídas das suas responsabilidades, a classe empresarial aí é essencial, assumam o seu papel. Muito obrigado. Bom, eu quero passar a palavra agora ao Gustavo N., que é conselheiro do IEE, foi membro da diretoria do IEE.